Depois do encontro na praia, resolvemos ficar juntos e lutar pelo nosso relacionamento. Recadinho rápido, antes de sentir ranço, já deixa o like aí, ajuda a gente. Vambora. Eu tô animada pra ver o Corey cumprir o que ele prometeu, então vou visitar o Corey na casa nova dele. O mais interessante é que o Corey, de fato, pagou pela moradia deles em dólar, inclusive, e não saiu barato. Segundo o Corey, ele pagou 30 mil dólares na moradia que ele tava. Agora ele tá em outra casa. Me ajuda, Corey, grande provedor aí, vambora. Oi. Tudo bem? Tudo. O que você vai fazer? Um omelete. Comprei várias frutas. Sei que você gosta de melão. Como foi a sua conversa com o Raul? Melhor do que eu imaginava. Tão de boa? É. Não queria uma situação chata entre vocês. Eu sei. Olha que legal da parte dela. Pra quem não sabe, o Raul foi o rapaz que se declarou no programa Confissões para a senhorita Evelyn. Ele disse... É mesmo que a Evelyn e eu fiquemos juntos? É claro, mas se vocês terminarem, eu quero ficar com ela. Foram essas as palavras. Ela não quer que fique um climão entre os dois, um clima ruim. Que jeito que não fica. A pessoa tá esperando só você fechar a porta da tua casa pra sair de viagem, pra chegar com os dois pés na porta e entrar arrombando com... Não. Desculpa, não foi um bom exemplo. Mas enfim, vocês entenderam o que eu quis dizer. Tô super feliz porque o Raul e o Corey se esforçaram pra se entender. Com certeza, é um grande passo pro bem do nosso futuro. Sim. Afinal de contas, o Raul é fundamental pra dar certo o relacionamento de vocês dois. Parabéns aí, viu? Amigão disse que vai esperar o amigo, caso dê ruim. Mas olha pra você ver, isso é amizade. Se ele não fosse amigo, ele não ia esperar. Ele já ia chegar com tudo. Quanto tempo acha que vai morar aqui? Eu não sei. Depende de como as coisas ficarem entre a gente. Eu tô me fazendo de difícil. E eu nunca fiz isso antes. Uma cara de difícil. Cara de felicidade. O rapaz, ele tinha uns louros. Ele tava saindo bem, eu tava acreditando nisso. Agora ele solta isso daí na filmagem pra ela ver depois e descredibilizar ele e falar, ó, esse rapaz é um bosta mesmo, viu? Eu tava acreditando, mas agora eu tô vendo na câmera que era só a brincadeirinha dele. Você tem uma mesa? Sou um novo homem, vim preparado. Preparado com uma mesa. Vamos levar a nossa mesa especial. Tem uma mesa lá fora? Claro que tem. Ah, oh, isso louco. É tão fofo. Olha isso. Um brinde. Maravilhosa. A quê? Pra você, olhando pra mim, olhando pra você. Ah, recomeçar sempre tomar café da manhã juntos. Saúde. Saúde. Ele nunca foi independente. Diferente, mas eu tô gostando. Certo. Você que foi independente, né, Evelyn? Você que comprou aí o bar sozinha, você que comprou a casa sozinha. O seu carro, inclusive, é muito independente, viu? Fruto do seu esforço. Parabéns, Evelyn. É isso, independência. Tô muito orgulhosa por você estar fazendo coisas que eu te peço há anos. Comprar as suas coisas sozinho, ter o seu canto... Parabéns pra você. Mas eu também sinto saudade. Também sinto muita saudade. Pode voltar a morar comigo quando quiser. Ah, é? As portas da casa estão sempre abertas. É, olha, que ai, meu Deus do céu. Que ironia, viu? Que legal isso. Você poder usufruir de um negócio que é teu. Não é sempre que você pode, não. Esse negócio de comprar casa, imóvel e depois você querer morar é uma regalia pra todas as pessoas aí do mundo. É raridade isso. Ela é muito, muito gentil. Vou adorar ir pra lá. Eu falo isso, do fundo do meu coração. Eu te amo. Tô feliz porque o Corey vai voltar pra casa e tudo vai ficar normal de novo. Vamos continuar vivendo felizes pra sempre. Vamos continuar conversando sobre o casamento. Durou tudo isso? A fase difícil do Corey? 2 minutos? Tempo de preparar um omelete? É isso mesmo? Durou bastante, eu achei que ia durar menos. Já vai voltar pra casa, então. Que coisa boa, olha só, o amor é lindo. Eu tô lindo mesmo. Quem disse que ninguém merece uma segunda chance? Sou a favor de terceiras e quartas chances. Corey errou. Foi tóxico. Foi menino, foi babaca, foi muito nossa senhora. Mas ele merece uma segunda chance. Esse quarto chamo de casinha de cachorro. Venho quando a Evelyn e eu brigamos. Oh. Eu preciso me acalmar. 8, 9, 10. Em novembro, vim pro Equador, esse a Evelyn ainda queria se casar. Embora a Evelyn não goste da ideia, a gente decidiu marcar pra março. É isso, já deixa marcado. Existe a possibilidade de chegar na véspera e falar, não quero mais. Mas é só pra prevenir. Vai investir aí em buffet, casamento, na decoração, em tudo? Vai investir. É jogar na sorte, loteria. Antes do casamento, a Evelyn queria dar um tempo. Achei que ela tava terminando comigo e eu toquei o... Fui para o Peru. Eu precisava renovar o meu visto. O Peru fica perto, legal pra surfar e barato. Ela pediu um tempo? Ué, por quê? Por quê? Por que ela pediu um tempo? Vocês tinham marcado a data pra março. Vocês deixaram a gente de fora de toda essa historinha. Não é possível. Isso, ele deve ter feito alguma coisa ruim pra ter ido pro Peru. Fiquei um mês no Peru. E aí resolvi voltar pra tentar me resolver com a Evelyn. Tá vendo aquele cão ali? Aquele cachorro? Semana passada eu passei sozinho, ele picou o pé atrás de mim. Tem um ditado na vida que fala tudo que vai e volta. E agora tá se tremendo todo. E a ração tá logo ali atrás que eu tô vendo. Oh.
Eu acho que ela também ficou um mês no peru. Deixa essa história pra lá. Só esse comentário que eu vou falar. Deixa eu voltar aqui. Eu descobri que ele tava com uma outra mulher no peru. Eu achei umas fotos dele. Por que você tem sabonete feminino aqui? É da sua outra namorada? Eu nem sei do que você tá falando. Que você usa nas partes íntimas. Tem um sabonete só pra... É isso! Eu, em defesa do Corey, eu falo... Ele achou que pelo fato dele comprar o sabonete líquido no peru, já era pra uso próprio. Afinal de contas, é pro peru. Mas não era. Ele comprou errado. Ele comprou ali pra... Que você tem um sabonete íntimo? Estava no hostel. Peguei porque alguém tinha ido embora e deixou isso lá. A única razão dele tá aqui é por causa da quarentena. Senão tinha mandado embora. Quarentena tem sido uma benção. Tá dando uma chance pra nossa relação. Nossa... Meu Deus do céu. Enquanto ele quer ter um espaço debaixo da asa dela, tem pessoa morrendo aí. É difícil você desvincular, né? Esse pensamento. Uma bênção pra ele, mas vambora. O quê? Posso entrar? Você já entrou. Temos que conversar. Quero que a gente fique junto. Se você quer, então por que tá saindo com outra mulher? Eu? Ou então não foi isso? Não tá saindo mais, é. Ela é muito hipócrita. Olha que falsa simetria. Ela, no tempo que ela terminou com ele, ela teve aí total liberdade pra voltar com o João aí, ter um remember. Pra amassar a mandioca. Isso, não duvido que falasse do Raul também. Nossa. Agora, ela pede um tempo pra ele, ele vai viajar pro Peru e não pode simplesmente usufruir do sabonete íntimo alheio? Me ajuda. Tá liberado, é. É a mesma regra que usou pra ela, serve pra ele também. Gol, mas não valeu. Só pode fazer gol no Vasco. Só de cabeça. Eu fiquei com outra pessoa. Evelyn queria dar um tempo. Precisava de um espaço. Isso dá no mesmo. Quando a gente tava planejando o casamento. Você tava me pressionando que era um ultimato. Não funciona sob pressão. Meu Deus! Ele só pode ficar aí sob um visto. Ele precisa se casar com você. Me ajuda, Evelyn. Meu Deus, não funciona sob pressão. É isso. Só pressionando ele. Agora ela, sua pressão, não. Afinal de contas, ela fez ele vender carro, fez vender as coisas, sacar o dinheiro da aposentadoria, poupança e tudo, e trazer aí pro Equador pra viver essa vida de luxo que ele tá vivendo. Do luxo ao lixo. O que eu devia ter feito? Nem vem jogar toda essa culpa em cima de mim. Tem dias que eu acho que ela vai me jogar da varanda. Às vezes eu penso, ufa, há esperança. Ainda tem alguma chance, pode dar certo. Peru voa. Só pra saber, só uma dúvida que eu tinha. Me dá pelo menos um abraço. Eu não quero que você encoste em mim. Bom, a gente se fala depois, porque eu quero resolver isso. Coisas não se resolvem em um dia. Tá. Essa mulher é um enigma, viu? A Evelyn realmente é uma pessoa fora da curva que não dá pra entender. E plot, do nada eles terminam. Ele vai pro peru, fica com outra, volta com sabonete íntimo. E é tudo isso daí, em uma única história. Ainda tô bravo, tem um monte de coisas pra resolver. Por enquanto eu vou deixar isso de lado. A gente vai até a cidade, é o único dia que temos pra fazer isso. Vamos até o bar pra ver como tá, tá bom? Vocês viram isso daqui, esse vidrão cagado? Isso daqui é pra retratar a bosta que é esse relacionamento. Se eu não me engano, ia cair na cabeça da Evelyn. Mas tem vidro, né? Ninguém pode sair das 2 da tarde até as 5 da manhã. As lojas estão todas fechadas, olha. Aqui a gente não teve esse cenário. Eu não sei se alguns municípios tiveram o toque de recolher. Eu acho que tinha, mas não era vespertino. Por causa do vírus, os restaurantes e bares estão fechados há 1 mês e meio já. Tem sido assustador, porque é a nossa fonte de renda. Olha só como tá a praia. Tão triste, nossa. Tava sempre cheio de gente. Parece um deserto. As filmagens que a gente viu anteriormente não tinham gente ali. Só se eles esvaziavam pra fazer a filmagem, mas não lembro de ter muita gente transitando ali, não. Eu lembro uma hora só que ele passou, lembra que o Corey passou em frente a uns caras que estavam no barco e eles falaram, ô, João. Eu lembro, deixa eu lembro. Foi a única vez, o resto tá sempre muito vazio. Quanto tempo você acha que as nossas economias vão durar? Estão quase no fim. Atenção, toque de recolher começa às 2 da tarde. O anúncio que manda todo mundo voltar pra casa. Vamos! É, galera, pesadelo lembrar disso, hein? Gatilho pra muita gente também, mas enfim, vamos passar isso daqui. Chegamos em casa, estamos vivendo um pesadelo. Corey, eu acho que é um cadáver. Acabou de aparecer na praia, na frente de casa. Uma pessoa que todo mundo conhece. A gente não sabe se tem a ver com o vírus, se ele só se afogou. Cara, pesado pra cacete. Cenário pós-apocalíptico isso daqui. Nunca vi tão de perto assim. É uma coisa assustadora. Ainda bem, Corey, que você tá aqui. Ter alguém pra cuidar de mim, pra me ajudar e me dar apoio, faz tudo isso ser menos difícil. Certo, olha. É uma querida.
querida, minha querida. Depois que você me conhecer, vai ver que eu sou uma querida. Vambora. Ainda bem, viu? Olha só o Corey. Essa é a única chance de fazer isso funcionar. Tá sendo um grande teste pro nosso relacionamento. Se a gente passar por tudo isso, conseguimos passar por qualquer coisa. Se eles sobreviverem a isso, possivelmente não significa nada, aliás. Ele pode morrer atropelado. Acabou do mesmo jeito. E a gente lembra o pesadelo que aconteceu e que foi pra muita gente. Por isso que eu não fico glamourizando muito e simplesmente colocando isso como uma oportunidade de ser feliz com uma mulher que te odeia. Mas é, eu entendo que é o programa e é o conteúdo disso. Não vou crucificar o rapaz por causa disso também. Aliás, eu já fui, né? Todo dia ele mata um leão por dia. Na verdade, ele morre por um leão por dia. E esse leão é a Evelyn. Pronta pra reabrir? Sim. As coisas estão começando a melhorar. Vamos reabrir o nosso bar depois de 6 meses fechados. Por pior que esteja sendo essa pandemia, fortaleceu muito a nossa relação. Se não fosse pela pandemia, você não teria voltado pra casa. Isso daí é um discurso que é válido. Por pior que esteja sendo, pra gente tá tendo algum significado. Era só falar isso. Agora não. Isso é uma oportunidade pra gente ser feliz e coitado. Eu esperava que você também se esforçasse pra resolver os nossos problemas. Ninguém mandou você ir pro Peru pra caçar mulher. Irônico, né? Ir pro Peru pra caçar mulher. E você fez cara de cachorro-pidão pra mim todo dia. Eu sou bom nisso. Conseguimos nos entender. Marcamos a data do casamento. É muito difícil pra mim confiar nele. Mas eu amo o Corey e vou ficar com ele porque eu o amo. Isso é boa. O amor é isso, exatamente isso. Traição, desconfiança, pressão, abuso psicológico. Fez o rapaz de gato sapato e simplesmente ela ama ele. É um jeito diferente de amar. A gente já viu que a Anfisa também amava e batia no Jorge. A Ângela também amava e abusava do Michael. A gente tem vários exemplos de amor aí acontecendo. Vocês que não estão vendo. É diferente, mas é amor. Não sei se vai ser bom hoje, mas é o nosso primeiro dia e eu tô animada. Tô muito feliz porque estamos começando a planejar o casamento, mas tô me sentindo culpado. Não fui totalmente sincero sobre o que rolou com a Jenny no Peru. Quando a Evelyn descobriu, vai dar ruim. Será que ele engravidou a Jenny no Peru? Desculpa pela piada pronta, desculpa. Eu só usufruí isso numa brecha. Ó, cara, se liga nesse frame. Vai dar ruim mesmo. Que pena. Vamos lá, minha linda. O Corey e eu marcamos a data do casamento, mas eu ainda não contei pra minha família que eu e o Corey vamos nos casar. Vai ser uma surpresa e tanto, viu? Vão ficar decepcionados com isso. Afinal de contas, vocês se conheceram ontem, né, senhorita Evelyn? Embora eu tenha problemas de confiança pelo que o Corey fez lá no Peru, decidi que hoje à noite eu vou contar pra minha família. Bora lá. O que ele fez no Peru? Uma tatuagem. Escreveu lá, agite antes de usar. Ela não gostou, ela não gosta de tatuagem. Casamento é uma coisa muito importante pra minha família. Porque eles acreditam que quando você se casa perante Deus, você deve ficar casada com essa pessoa pra sempre. Acho que todo mundo acredita nisso, viu, Evelyn? Eu acho que não é uma coisa, assim, que é exclusivo da sua família. Qualquer religião prega. Mesmo que não seja monogâmico, algumas religiões prega aí que seja forever and ever. Quem vai estar lá? Minha família toda. Os meus pais amam o Corey, que eu nunca falei mal dele pra nenhum deles. Faz 2 anos que eu pedi pro seu pai. Eu sei. Fico com vergonha porque eu nunca tive vontade de fazer. E eu vou fazer isso porque você quer. Nossa, velho. Ai, caralho. Não é uma vontade minha. Não é pra gente. É pra você que eu tô fazendo. Daí é a mesma coisa que não fazer. Não faz, então não casa. Deixa ele no peru e vai pra outro peru. É isso. Cada um no seu peru. Tá tudo certo. Evita esse constrangimento. Nunca quis me casar, então parece que tô traindo os meus princípios. Como o Corey quer muito isso, vou me casar pra ele ficar feliz. Casamento não é uma coisa que eu preciso, mas posso fazer por alguém que eu amo. Você não precisa demonizar pessoas que são contra o casamento. É válido o ponto que ela tá colocando. Mas a união deles só é possível nas condições que ela quer se eles se casarem. Porque ela não quer viver nos Estados Unidos com ele. Mesmo que se ela quisesse, ela precisaria de um green card. Então, ela precisaria de um matrimônio. Consequentemente, casamento é uma ferramenta pra eles, que torna o relacionamento deles possível. Se ela não quer casar, beleza, não casa, mas não tem como vocês ficarem juntos. Não sei que ele fique ilegal o resto da vida aí e pronto, e ele se contente com isso. Aí não ia ter partido do programa que vai ajudar eles financeiramente, provavelmente, entre outras coisas. Então, assim, o que ela tá falando é, ó, chover no molhado. Não tem a ver com, ah, eu amo, eu vou fazer isso por ele. Não, você vai fazer isso porque é a única forma possível de vocês continuarem juntos. Olá, filha, como está? Oi, cunhadinho. Como é que você tá? Roger. Oi. Ei. Oi. Toca. Como é que você tá, Leslie? A minha relação com a Leslie é diferente. Ela não fica muito feliz de me ver com a Evelyn. Gostaria de me dar bem com ela. Pessoal, vou falar mesmo de aparência agora. Que cara de c***? Que é fazer cara de c***? Se for pra sentar numa mesa com cara de c***, não senta na mesa. Fica no quarto com cara de c***.
Eu não aguento essas coisas. Tem nem motivo pra não gostar do rapaz, só porque não comeu o bichinho que ela queria lá. Olha só que insatisfação. Vamos depender do Corey pra viver. Muito obrigada legal, pela comida. Ué, o que foi? A gente tem uma notícia. Tamo planejando o casamento. É sério? Você convenceu a Evelyn? Você me convenceu, né? É, eu também não acreditei, não é? Ele não acredita até agora. Ninguém bota fé que ele conseguiu convencer ela. Nem ela tá acreditando. E outra, isso daí não significa que tá escrito em pedra, tá? Ela já cancelou o casamento duas outras vezes. Isso aí é meme, por si só. Aquela história da criança que tá afogando e fala pro pai, pra família. Ela tá afogando. Aí não tava. Daí fez de novo. Tá afogando. Não tava. Daí ninguém bota fé mais. E ela afoga. Exemplo meio trágico, mas enfim, é essa a fábula. Não era um lobo? Não sei. Pode ser o Mowgli, que é criança e é lobo também. Incrível, não é? O Corey sempre foi muito querido. Bem-vindo à família. Graças. Não entendo. Você nunca quis se casar. Por que quer casar agora? Pra não ficar com essa cara de c*** que você tá hoje. Pelo menos eu vou estar com cara de c*** do lado de uma pessoa. Cara de c*** sozinha é pior. Responde, Evelyn, responde. Você tá grávida? Não. Certeza? Não tô. Então, por quê? Ah, não sei. Nossa. Tá na hora, né? Como assim? Eu não acho que o Corey é o homem certo. Banco inocente e não é. Acho ele um pouco falso. É isso. Leslie, eu respeito muito sua irmã. Não te engulo. Graças a Deus que não. Seria, imagina. E teria motivo, né? Sei lá, infidelidade dentro da família, engolindo o cunhado. Melhor não. Mas seria plausível ela não querer que eles casassem. Ela não acredita, acha que você tá me enganando. Não. É. Não. Leslie não gosta do Corey. Sabe que o Corey tava saindo e socializando com umas fulanas no Peru. Só que antes do Peru, ela já odiava o Corey. Uma pessoa que abdica de 50 a 60 mil dólares. Abdica aí da vida, de tudo que ele construiu. Vendeu carro, vendeu tudo. Foi pra um país onde ele iria viver. Na cidade onde eles estão situados agora, em condições extremas. É realmente um vilarejo humilde. Com pouca oportunidade de trabalho. E a única oportunidade, ele teve que comprar. E não foi barato o bar que eles abriram. Qual é a vantagem disso, a não ser constituir uma família, estar ao lado de alguém que você ama? Qual o proveito que ele quer tirar da situação? Eu não entendo. Não consigo entender qual que é a fonte de raciocínio dela de achar que ele realmente está sendo vilão. Ele está se aproveitando do quê? Ele é oportunista em relação ao quê? Mas ela não sabe da Jenny. E por isso, ela gosta ainda menos dele. Bem menos do que antes. Vai ver, ele é fetichista. Não sei, vai ver, não sei. Fetiche do quê? E agora eu tô começando a ter dúvidas se me caso mesmo. Porque divórcio não é uma opção na minha família. Ai, meu Deus.